Confira agora as empresas que apoiam a fundação da TV Sol e as entidades que trabalham para construir uma Indaiatuba melhor. Fique agora com o Shop Sol. Já conhece o Clube Confiança? Um sistema de fidelidade de todas as unidades de postos de combustíveis e serviços da Rede Confiança em Indaiatuba. Através de um pequeno cadastro, em qualquer abastecimento ou consumo, nas conveniências e serviços da Rede Confiança, acumule pontos e resgate em prêmios. Confiança no nome e no combustível também. Para saber mais, confira nossas redes sociais. Qualidade e preço baixo você encontra na Borracharia Claudinei. Há 29 anos realizando o melhor atendimento de Indaiatuba, Borracharia Claudinei fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 360, próximo ao OC. E não se preocupe se você não tiver como chegar até a borracharia. Nós vamos até você. Ligue ou envie uma mensagem para o nosso autoatendimento no número 19-99454-9640. Há mais de 5 anos, com enorme experiência e variedade de serviços e produtos em jardinagem, a Flores do Parque está de casa nova, com muito mais espaço e variedades para você. Projetos paisagísticos, comércio de plantas, acessórios para jardinagem, plantio e manutenção de jardins, residenciais, comerciais e condomínios. Flores do Parque, seu jardim merece esse cuidado. Se você procura móveis para a área externa da sua casa, a Greenhouse tem peças exclusivas que unem conforto, elegância, funcionalidade e design exclusivos. Greenhouse, qualidade e design que duram. Para ter bons momentos com quem você gosta, ter saúde e segurança é fundamental. Os planos Flex do AOC têm tudo o que você precisa para cuidar da sua saúde e da sua família também. São planos para pessoa física e empresariais, com opção de coparticipação dos valores, além de muitos outros benefícios. Venha para o AOC e aproveite a vida com mais tranquilidade. Fale com a gente e saiba quais as melhores condições para você. AOC, sua saúde em primeiro plano. A MF Diagnóstico por Imagem tem uma equipe altamente especializada, uma estrutura moderna e agradável. Fundada em 2002 pelo Dr. Marcos Fernando de Oliveira Freitas, a MF tem no seu DNA a excelência em tudo o que faz, com tecnologia de ponta e equipamentos de última geração. Mamografia digital, medicina fetal, ultrassonografia geral e vascular, ultrassonografia com Doppler, além de exames de ultrassom 4D, biópsias guiadas por ultrassom, pesquisas de endometriose profunda e elastografia hepática. A MF também leva o atendimento às comunidades carentes em várias regiões do Brasil com o seu caminhão Mama Móvel para realizar os exames de mamografia. MF Diagnóstico por Imagem. Excelência, carinho e respeito por você. Padaria e Confeitaria Carvalho, a mais completa da cidade. Temos os mais variados tipos de bolos, doces e também nosso charmoso kit festa. Por apenas R$ 144,00, você leva um kit para sua festa com bolo, mini salgados e brigadeiro para 20 pessoas. Isso mesmo, um kit festa para 20 pessoas por apenas R$ 144,00. Aceitamos também encomendas de empresas. A Padaria e Confeitaria Carvalho fica na rua João Martini, número 916, no Jardim Morada do Sol. No Pesqueiro 3D, você encontra pratos deliciosos aliados a um ambiente muito agradável e descontraído. We'll be right back.
Fotolicia faz cópias em diversos formatos, desde RG até plotagens de projetos arquitetônicos e industriais. Digitalização e impressão de documentos em diversos formatos. Impressão e montagem de apostilas, montagem de crachá em PVC e muito mais. Fotolicia, a mais completa da cidade, fica na rua Pedro de Toledo, 159, no centro. Bom dia, compadre! Bom dia, compadre! Tudo bem com você? Tô nada, senhor! Não consigo dormir direito! Uai, compadre! Já ouviu falar na Fisiomag? Eles têm um tardo, um colchão magnético que tira a dor de tudo! Exclusive, eu e a Dita compramos o tardo colchão! E é bom mesmo! E ganhamos 4 travesseiros baguá de flocos! Durmo bem mesmo! E é caro, compadre? Que nada, senhor! O pessoal lá é bom de negócio! E de onde fica a Fisiomag? Artigo daqui, só na rua Emílio Lopes Cruz, 488, no Jardim Bezonte, pertinho da rodoviária. Mas olha só, compadre, devido ao tardo coronavírus, eles estão trazendo aqui em casa. É só ligar no zap 982928998 ou per 99796-5224 e chega rapidinho. O compadre Custó disse que tira dor em pé de cotovelo. E é... Bem-vindo ao Vila Elvésia, do programa Casa Verde e Amarela. More em um local com fácil acesso às principais vias da cidade, com uma área de lazer completa para todas as idades. Saia do aluguel e mude já para um apartamento ideal para a sua família. Avaliamos seu carro ou moto para a entrada. Financie hoje e ganhe documentação grátis. E ainda conte com parcelas que cabem no seu bolso. Agende sua visita, Vila Elvésia. A Dui Passos Sapataria une tecnologia e tradição em um só local. Além da tradição em consertos de sapatos, tênis, saltos, bolsas e jaquetas, também temos a tecnologia para eliminar as dores e incômodos que você pode sentir ao caminhar ou correr. Venha conhecer nosso serviço para produzir palmilhas feitas sob medida para você e acabe com esse incômodo. Dui Passos Sapataria. Somos especialistas para cuidar dos seus passos. Olá pessoal, tudo bem? Você sabia que você pode ser um doador de cadeira de roda? É isso mesmo. Nós do Rotary Club de Salto, nós estamos fazendo uma campanha. Se você doar aquela tampinha de plástico que você tem na sua garrafa e pet que você compra para utilizar no dia a dia, a latinha de cerveja, de Coca-Cola, de refrigerante em forma geral, lacre, isso transforma em cadeira de roda. Pode acreditar, é verdade. E as lojas 100 serão um ponto de coleta. Então eu gostaria de pedir um favor para você. Assim que você abrir uma latinha, guarde o lacre, abrir uma garrafa pet, guarde a tampinha e entregue nas lojas 100. Você será um grande doador de cadeira de roda. Tá bom? Posso contar com você? Então valeu, hein? Um grande abraço. É isso aí. A Evidência Perícia e Vistoria Automotiva tem uma equipe altamente capacitada e pronta para atender você com excelência e qualidade. Laudo Prime, laudo fotográfico de motor, laudo para transportes escolar, vistoria veicular, laudo de transferência, perícia cautelar automotiva e muito mais. Traga o seu veículo para a Evidência, Perícia e Vistoria Automotiva, que fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 130, no centro, ao lado da Flaneg Embalagens. Evidência, Perícia e Vistoria Automotiva. Aqui você pode confiar. Há 25 anos, a Império trabalha para entregar valores de uma empresa com estrutura financeira sólida, capaz de cumprir com todos os seus compromissos firmados. Valores para assumir funções que às vezes vão além dos preços acordados, com muita qualidade e credibilidade em tudo que faz. Valores com a preocupação do bem-estar da sua empresa e do local onde você vive com sua família. Esta é a Império, uma empresa que acredita nos valores. Este foi o Shop Sol de hoje.